Salve, salve, gurizada! Sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui do canal. Livezinho de brincadeiras, tropa. Então já sabem, né? Hora das brincadeiras. Só que só um detalhe. Sem discussão, sem briga, essas coisas. Que na última live deu briga já, mas vou tentar esquecer isso, beleza? Vou tentar esquecer isso, então vamos agora começar. Salve Pedro Gameplay, a capa, né, mano? Eu não tinha nenhum outro print para fazer a capa, então o único print que eu coloquei foi esse. Salve Davi Gamer, salve Eduardo, salve Lucas, salve Pedro Ronaldo. Positivo, Lucas, tranquilo. Salve Antônio. Ô Eduardo, eu tive que começar hoje 12h30, começou a carregar mais um pouquinho, entendeu? Positivo, Lucas, joga amanhã então. Salve Gino Gamer, salve Renato. Não, amanhã não tem live mesmo não, Gino. Sinto muito, né? O Eduardo, como que ele sabe? É por causa que eu estudo das 7 às 4 no meio da semana. Salve Pedro Craft. Valeu por explicar, Gino. Então, beleza. Bora então começar as brincadeiras. Só não sei o que é o Miguel aqui. Salve. Salve. Vai participar hoje? Sim. Tá cansadinho? Miguel tá cansadinho, tropa. Mas pelo menos em uma salinha ele participa. Que pena, né, mano? Que droga, né? Salve Davi Almeida de Araújo. Salve. Ih, fecha a porta ali pra não acontecer muito barulho. Isso, obrigado. Aqui, eu vou deixar você jogar videogame e você participar da salinha de arrancada, pode ser? Beleza, então. O que vamos fazer primeiro? Hein, Miguel? Você quer arrancada já primeiro? O que vocês estão com tropa? O Miguel disse que a gente pode fazer de brincadeiras: arrancada, polícia ladrão e anjo da guarda, beleza? Então vamos começar com a arrancada, que ela é mais demorada, não é verdade? Beleza, então. Que foi? Então só esse jogo daqui. Pedro Ronaldo, pode ser? Beleza, então. Bobizão, quem não viu o último shorts do meu Bob Azul, que eu levei ele na oficina e deixei ele assim, ó, com essas. Com só com esses detalhezinhos aqui, beleza? Bora então começar com a arrancada, que a arrancada é mais demorada. Eu vou de golzinho porque eu até agora não tenho Civic, por causa que eu não consigo. É, fazer o um bug de tudo com luva direito, né? Positivo, Pedro Ronaldo. Beleza, Pedrão. Vale fuso não, vai de Civic novo. Mais pra cá, isso. Miguel tá pegando o Civic dele, tropa. Isso. Só levanta um pouquinho a suspensão, né? Senão, se você bater, o que vai acontecer? Ele vai ficar pra trás, né? No 15 tá bom. Isso, muito bem. Bora então pra sala? Vem então. América do Sul. Vou criar então, tropa. Vou criar então. Nome da sala aqui, ó, pra gente iniciar fazendo a arrancada, beleza? De carros em Salvador. 2170. Esse é o nome da sala. O nome da sala é 2170. Salvador. Já nasci aqui. Beleza. Salve Gustavo SG, salve. Esperar o resto da tropa. O Neto, o Miguel. Pedro, você não tem o calbão, você sabe, cara. O teu explosivo tá por fazer um bug. O Renato, não vale fuso. Eu esqueci de falar, mano.
Salve, Neto. Salve, Neto. Salve, meu... Leozinho. Eita, mas deu uma travada aqui. Renato, vai lá trocar de carro, mano. Fuso não vale. Ô, mano, eu só tenho um Fiat Uno. Eu só tenho um Fiat Uno e o Fuso. Coloca a escada no Fiat Uno. Nome da sala, Gustavo, é 2170, ok? Enter de carro, menos Porsche, Mustang, Jetta e Fuso. Oi. Tudo bem, mano. Salve, Pedro, do STV. O Eric Pontes aí, ó. Salve, Eric. Salve, meu brother Miguel. Salve, meu brother Pedrão. Salve, Neto. Salve, Pedro Ronaldo. Salve todo mundo que tá na sala. Salve, Eric. Pelo visto, o Eric tá animado hoje, hein, Miguel? Bora lá, Neto. Bora. Ô, Pedro, você tava fazendo bug, velho. Você tava fazendo bug, mano, pra você conseguir um carrinho novo? Pera aí, Neto. Deixa eu tirar um print com esse Uno aí, ó. Deixa eu tirar um print com esse Uninho seu aí. Tá top, hein? Beleza. Você tá fazendo bug, mano? Eu tava fazendo bug. Tirar um print com esse Uninho aqui. Pedrão! Pedro, o gameplay não vai entrar, mas eu vou ganhar uma arrancada pra ele. Beleza. Salve, Schneider. Mano, não conseguiu passar. Salve, Schneider. Salve, Davi, Luan. Bora, acelera esse ciclo seu. Vamos ver se tem pressão. É arrancada assim, Gino. Saúde. Tava treinando hoje. Bora então, Neto. Bora lá. Pedrão, vou representar, Pedrão. Beleza, Eric Pontes. Agora eu tô com o meu Siri. Eu não sei, Eugênio, se eu faço entregador nessa arrancada. Salve, Schneider. Olha o Schneider aí na sala. E aí, Pedrão, se você estiver me escutando na live, Pedrão, o Eric vai ganhar uma corrida pra você, beleza? Aí vai contar nas suas vitórias, beleza, mano? Troquei minha foto. Desculpa aí. Olha aquele Pedro aí, ó, que entra na minha sala. Subindo de ré? Nunca visto aí, não. Bora pra cá. Não de ré? Ó, o Pedro Gameplay tá escutando aqui, beleza, Eric? Vá, Pedro. Fala, Schneider. Ele trocou de... Colocou novo... Eita, ó, Pedro. Desculpa aí, mano. Beleza. Ô, P2TV. Oi, mano. Eita, moleque. Olha a suspensão traseira do meu Civic. Olha como que tá a suspensão traseira do Civic. Olha a frente, olha a traseira. Tá arqueado igual caminhão top. Tá arqueado igual caminhão top. Vai, me estaciona aí. Tá de boa, tá? Agora. Eita, o Eric esquentando os pneus. Mostra aí, Miguel. Boa. Cadê o... Mi, toma assim aqui, os efeitos especiais? Neto, posso ir contra... Ah, Mi, você liga os efeitos especiais. Deixa eu desligar aqui pra parar de travar também. Onde você tá? Isso, boa. Deu uma aliviada? Beleza. Bora esperar o resto da tropa pra gente se organizar. Esquentando os pneus, é... Bora esperar o resto da tropa pra gente se organizar. É eu. Os caras tão tudo esquentando os pneus. Né? Bora, tropa, bora. Cadê o resto do pessoal? Cadê todo mundo pra gente começar a iniciar a corrida?
Ah, pega, meu Renato chegou com isso. Rapaz, quadrado rosa, aí sim, ó, rosa aí, ó, ó. Aí, meu pé. Bora, bora, bora. Ah, pega, Miguel. Tá todo mundo aqui, parece. Não, acho que tá faltando alguém, mano. É, tá faltando um. Tá faltando um. Certinho, pode fazer graça aí, salve Carlos Santos. Gabriel, peraí. Salve Juan Santos, mano. Salve. Salve Juan Santos, meu querido. Vai, suave, meu, mano. Como é que você tá, mano? Que tempo. Ah, lembro de ser sim, cara. Lembro de ser sim, mano. Tô conversando com você no PV. Bora, Pedro, bora. Eu posso demorar muito na hora de falar, velho. Tem que então que bora, bora se posicionar. Pode sim. Ih, cuidado. Pô, vai, depois eu falo, depois eu abro pra você. Você aguenta um pouquinho aí? Ok. Espera aí, Miguel. Espera aí. Bora. Bora, Celinha. Vai atrás do Neto. Quanto que custa um gol quadrado? Sei não. Bora aí, bora aí, Pedro. Ô, Renato. Miguel, vai dar feio. Renato, fica atrás do Davi, Renato. Renato, atrás do Davi. Fica na frente. Xenai, fica na à frente do... Atrás do carro rosa. Ah, não vai contra. Não, moço, tem muito gol. É, mano, eu esqueci completamente, mano. Mas tudo bem. Bora, Pedro. Vai, Renato, pra frente, Renato. Vai com o Neto ali, Schneider. Vai lá com o Neto, o Neto tá sozinho. Sai daí, Rô. Vai, Renato, pra frente, Renato. Ô, Eric, manda o Renato ir pra frente. Ô, vai pro Miguel. Calma, Miguel. Ele também tem 4 golzinhos e uma pista só. Neto, pode começar a botar aí. Aê, eu vou... Renato, meu... Não, eu vou botar esse Renato, velho. Não, ele tá só fazendo a manobra, mano. Vou abastecer. Ele tá só fazendo a manobra, que ele vai abastecer. Tranquilo, meu irmão. Tamo junto. Vai, ô Schneider. Alinha aí, Schneider. Que bagunça é essa aí, velho? Miguel, deixa o Neto na frente. Ô, Miguel, você deixa o Neto aí na sua frente? Ah, não, Pedro. Eu vou participar, não, velho. Vou ficar lá no final, porque essa bagunça aí não dá, não. Calma, Eric. Calma que já vai estar tá tudo organizado. Fique em último aí na fila. Neto, 1, 2, 3. Vem, Renato. Gente, não tá não, meu. Não tá não. Voltem. Não tá não, Schneider. Beleza, vai. Para atrás do Neto. Tá aprendendo a dirigir ainda. O Renato tá...
Eu vou encontrar o Civic, que eu vou perder, mano. Olha o meu carro, olha o Civic, eu sei que eu vou perder. Vai ganhar. Oxi! Ué, o caminhão aqui. O caminhão aqui. É, seria só uma arrancada de caminhão. Eu vou pegar o meu lá, então. Não, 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 não. Tropa, eu vou criar outra sala. Eu vou criar outra sala, vou criar outra sala. Essa sala aqui já deu ruim. Tudo de informática e acessou. Não, essa sala deu ruim. Tira aí. Hoje, cara de caminhão. O Eduardo chegou de caminhão na arrancada? Ai, ai. É, arrancada de carro e os caras querem entrar de caminhão no bagulho. Vem, Miguel, vem, vamos criar a sala. Como assim? O Eduardo, você foi uma coisa bem engraçada, Eduardo. Cria a sala aí, você, Miguel. Cria a sala aí que eu vou ficar pronto pra entrar. Ué, Eduardo, você tem uma coisa engraçada. Cria a sala aí. Beleza, então, Miguel. Aqui, tropa, o nome da sala. 2701. Cria, Miguel. Cria. 2701, aqui, ó. 2701. Aqui, tropa, o nome da sala. 2701. Mapa de? Salvador. Aí, boa. Arrancada de carro agora, hein? É arrancada de carro, na verdade. Entregador, gente, depois eu vejo. Vamos, agora vamos fazer uma arrancada certa. Vamos. Vamos, pessoal. Mais ou menos. Neto 2TV. Graças a Deus eu vou jogar sentado agora, minha mãe chega. Cadê o Civic? Cadê o Civic? Olha o Neto aqui. Cadê o Eric Pérez? Cadê o Nina Barbie? O Nina da Barbie. Ó, o Pedro Ronaldo. Cadê o resto da tropa? Ô, Miguel, você tava rodando isso. Cuidado, olha o Eric Pontes aí, ó. A lenda. A lenda chegou aí. Ó. Bora, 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 bora. Quiser ir, não pode ir, né, Miguel? Ei, Miguel, Barbie. Ei, barbeiragem. Bora, ô lendinha, bora, lendinha. Quero um rachinha com você, Eric. Quero um rachinha com você, mano. Eu. Quero um rachinha com você, Eric. Eu já fui. Beleza. Você tava com todos os carros. Você perdeu, ó. Foi no 9 que eu cheguei até o final. Aí eu fiquei fazendo bullying até chegar. Esse daqui não foi com. Bora um rachinho, ele pôs. Bora um rachinho? Estava. Poxa, peixe estourado. Beleza. Oxi. Acho que o cara não quer rachinho. O meu carro roda. Apagado. O Eric vai dar uma rampada lá. Tá, poxa. Consegui também, eita! Mas bati que é uma beleza aqui. Tem vaga sim, Davi. Tem vaga sim, mano. Pode entrar. 2701 o nome da sala. Pedrão. Eu não quero me estressar, mas se o Renato não for, eu vou mudar esse cara. Tá, beleza. Então não vamos me estressar. Já com o cueco já, tá quebrando a cara do...
tá cheio das graças com a cara do Eco, né? Renan, na Barbie. É um caminhão, cara. Linda, Barbie. Eita, Gino. De novo essa bagunça aí, vai ficar nessa bagunça de novo. Já ocultei o Gino. Ah, não. Agora venceu meu saco, tá? Venceu meu saco, fica nessa bagunça. Ah, bora, Eric, bora, mano. Essa foi só uma bagunça sem incentivo. Abastece o carro aí e vambora. De calcisa. Emi, cuidado. Calça. Tá bom, eu já ocultei o Gino, já. Vocês ficam nessa bagunça aí, não sabe desorganizar. Bora parar com essa bagunça aí, tropa. Vamos organizar tudo certinho. Vamos organizar tudo certinho. Ô, Renato. O Gino pediu pra acabar a boca, moço. Ele fala de novo. Eu amo o pescoço dele, já tô ficando estressado. Ô, Eric, vamos, Eric. Não, pode baixar vocês aí. Eu vou ficar aqui em cima olhando. Vou jogar, não. Não, Eric, pode vir, mano. Já tá tudo organizado aqui, ó. Já tá, Eric. Ixi, ele só tem pouco carro, velho. Aqui do nosso lado. Tá faltando um. Tudo organizado, ó. Ah, esse signo vai dar um pau em mim. Bora, Eric. Pode vir, mano. Ah, não, tô sem escada, eu vou ganhar a faixa. Se quer eu. Boneco. Bora aí, junto comigo. Então o Miguel quer que o Eric corra. Por favor, Eric. Olha aqui, aqui. Vai pra trás, ô. Oxi. Vai pra frente, Gino. Salve. Oxi, salve, salve. O nome do cara é Salve e tá mandando um salve. Olha só isso. Vai, eu vou ser. Ele tá vindo já, mano. Ele tá vindo já. Você quer na. Vai, mano. Beleza. Vai, Schneider. É pra você ir na frente, Schneider. Vai, Pedro, sai do lugar dele aí, pra ele entrar no lugar dele. Ele é só preciso. Pode ir, Schneider. Ô, quadrado. Se é contra o Sik, eu. Né? Eu sou contra a Neto. Né? Sim, mano. Eu sou contra o Ô, Davi, vai. Ai, cara. Eric se estressou, cara.
acontece. Vem cá, amigão. Então conta aí, ó. Fala assim pro Gini, porque vocês são poucos. Gini, vamos comprar um... Vai, tô com... Então conta aí, mano. O Eco bateu em vocês são... Três vidas. Porque ele não bateu, não, imagina. Foi. Você tá só... Não, negros. O Gino saiu da frente. É, né? E deu quem? Mano, você não tem freio não, esse carro aí? E acho que o Gino ganhou, hein? O Gino ganhou, então. Gino, pode voltar. Gino, pode voltar. Fala pro Neto. O Neto tá ali, ah, pra trás, não sei pra quê. E aí, Miguel, vai pro outro lado. Preparados? 1, 2, 3. Foi. Zerela. Oi. Agora os caras estão bugando minha cabeça aqui agora. Ô, Gino, por que você tá no meio atrás? Você não vai correr mais, não? Você perdeu. Não, ele ganhou. Não, Miguel ganhou. O Chum perdeu? Tá falando que o Chum perdeu, mano. Vem, Miguel, vamos. Beleza, eu ganhei. Oi. É o gameplay. Ah, eu só perco nessa porcaria. Nossa, o quê? Eu vou contra o C agora? Sim. Nossa, mano. Acabou com o quê? Acabou com o quê? P2TV ganhou por centímetros. Mas vai saber, né? Vai que o gozinho é lindo. Preparados. Olha lá, Neto 2TV e Schneider. 2, 3. E foi. É, ele já perdeu. Fala pro Davi que, como ele perdeu, ele fica no final da reta. Davi, você tá. Pedro, manda o Ed sair dali, mano. Eu vou contra o Miguel. Schneider ganhou.
É, agora é sim organizado. Fala pro Pedro Ronaldo contar. Pedro, contar. TV, aviso quando Pedro, eu Ronaldo, puder Pedro Ronaldo, conta. Preparados? Calma aí, O Davi tá ali, ó. Sai daí, Davi. Deixa o Davi sair daí. Para. Para. Fica quieto aí, ô. Mano, você tá entendendo? Eu já falei que eu ocultei o Gino. Um, dois, três. Foi. Ah, velho, demorei demais pra sair. Beleza. É porque ninguém falava, tava tudo travado o áudio. Fala pro Pedro Ronaldo contar. Vou contar. Fala pra ele. Meu, Davi tá aí, mano. Davi tá lá na frente. Davi tá lá na frente? Beleza, vamos esperar ele sair. Davi já saiu, animal. Ele saiu. Vai, fala. Pedro 2TV, Pedro 2TV. Ele me xingou, me chamou de animal. Olha. Vai, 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 manda ele contar. Eu respeito o vai, Pedro. Ronaldo. Preparados? Um, dois, três. Foi. Agora foi. Finalmente. Acho que o Eric Pontes consegue. O Eric Pontes busca. Nossa, o Eric Pontes vai ganhar. Aqui de busca cima tá parecendo que eles estão andando. O Eric ganhou. Ah. O Eric ganhou. Beleza, o Eric volta. Falou, falou. Vem aqui do meu lado. Sala, tem que ficar fora do campo da arrancada pra não atrapalhar. Fala pro Pedro Renato. Eu falei que eu vou entrar. Vai. Eu falei que eu vou representar, mas eu vou representar, mano. Vou representar meu brother. Fala pro Pedro Ronaldo contar. Posso contar? Fala, sim. Sim, sim. Preparados? Um, dois, três. E foi. E o Pedro vai contra quem? Você, Renato. Salve Brasil, GBM. Ah, tá. Deixa eu ir contra o Pedro, então. Você vai com quem? Você vai com Miguel quem ganhou, Renato? Empatou. Não, eu vi que o Miguel ganhou, eu acho. Eu acho que o Miguel tinha ganhado. Eu sou da Marta. Ó, aqui ficou bem empatado, mas o que for
por graninhas, o Miguel ganhou. Beleza, vem, Miguel. Miguel, fala pro Pedro Renato. Ô, Renato, sai daí, Pedro Renato. Renato. Sai daí, Renato. Mandaram eu sair, eu tô saindo, meu Deus. Pode contar, Pedro Renato. Preparados. 1, 2, 3. Demorei pra engatar a marcha. Beleza, vou voltar. Deixa eu voltar. Ô, Mi, você já tá na final, hein? Quem ganhar esta vai contra você. Posso contar? Calma aí. Pode. 1, 2, 3. Ah, mano, já perdi. Perdi. O Eric ganhou. O Eric vai contra o Miguel na final, então. Queria que o Pedrão tivesse aqui pra ele ver essa final. Gente, todo mundo te perdeu. Vem cá em cima. Eu fico onde eu quiser. E agora aí, ó. O meu irmãozinho contra o meu amigo. Vamos, Eric Pontes. Ô, Pedro Ronaldo. Esquenta os pneus, Miguel. Esquenta aí os pneus, mano. Vale. Vem aqui perto de mim. Quem Eita, mas me bateram aqui. Anda aí, Renato. Tá, mas me bateram mano, aqui. Eu já falei, eu vou ficar aqui. Esquenta os pneus de novo. Esquenta os pneus de novo, quero ver. Ô, Davi, eu tenho que ficar aqui porque eu tô contando. Tá sujo, tá? Ô, Miguel, esquentando os pneus. Posso contar? Pode. Manda brasa. Preparados. 1, 2, 3. É a final? É. É. E agora? E agora? E agora? Você ganhou? Vai, Miguel. Na minha visão eu ganhei. Nossa, 2 metrinhos, vocês querem correr de novo? Querem correr de novo? Mas na minha visão eu passei 2 metros, 600. Beleza. Ah. Tudo de informática acessível. Liga lá o videogame que eu vou usar aqui o seu celular. Dá um tchau aqui pra rapaziada, já que você não vai mais participar. Eu vou, assim, quando eu parar de jogar, eu vou jogar com vocês aí, tá bom? Tá bom? É isso mesmo, Miguel. E vem aqui. Segundo campeonato. Segundo campeonato de corrida. Isso aí, parabéns. Parabéns, Miguel. Você correu muito bem, viu? Final.
É, parabéns, Miguel. Eu tenho que garantir uns parabéns pra você. Salve Davi Almeida. Bora que bora, hein, tropa? Bora fazer anjo da guarda. Quem vai ser o caminhão? O caminhão que vai, né? O caminhão que vai ir de um sentido pra outro. Por causa que, infelizmente, eu não tenho um caminhão branco. O único caminhão branco que eu tenho é a Scania. Então, eu não vou poder ir. Quem vai ser o caminhão branco? Pegar aqui essa maquinária aqui. Não, Gino, eu não tenho um caminhão branco, mano. O único caminhão branco que eu tenho é a Scania. Aí a Scania eu não comprei ainda. Ô, Mi, pega aí a capa do CD do futebol. Vai guardar o CD. O Davi disse primeiro. Pedro Ronaldo disse segundo. Renato Ronaldo. Ixi, então vai o Pedro Ronaldo, então. Já que o Pedro Ronaldo é o novo integrante no grupo, na live, então vamos deixar ele ser o caminhão. Beleza, Renato? Quer dizer, Pedro Ronaldo. Schneider, o Pedro Ronaldo vai ser o caminhão branco, beleza? O Pedro Ronaldo vai ser o caminhão branco, por causa que ele é um novo integrante aqui do canal. Ah, não, coloquei errado. Vou de... Não, tudo bem. Tem contas salvas nessa conta aí, entendeu? Tá, oi. Oi? Oi? Já eu vou. Né, Gino? Se pombar já era, né? Bora então, deixa eu pintar esse fuso da equipe preta. Eu vou preto, beleza, tropa? Ó, lembrando que assim, se tombar já era. Não vai acabar por agora não, Renata. A gente vai fazer duas brincadeiras. O anjo da guarda e o polícia ladrão. Mas se quiser jogar mais, pode jogar à vontade, beleza? Olha, tropa. É a equipe preta e a equipe branca. Carros, todos os carros menos Porsche e Mustang, ok? Da equipe branca e da equipe preta. O objetivo da equipe preta... vou explicar, Ronaldo. O objetivo da equipe preta é parar o caminhão no meio do nada antes que ele chegue no destino. Aí a equipe preta vence. E o objetivo da equipe branca é proteger o caminhão para ele conseguir descarregar e chegar na cidade de destino. Beleza? Para quem não sabe essa brincadeira aí, ok? Então, vamos lá. Vou criar a sala. Só deixa eu fazer uns ajustes. Ah, o Pedro Ronaldo entendeu? Beleza, então, mano. Caminhão branco, beleza, Pedro? Caminhão branco. Caminhão branco. Não tem problema, Renato. Vem participar, mano. Pedro. 3460 em Irecê, tá? 3460 em Irecê. Fala. Como você tá na arrancada de novo, acho que você é campeão de novo. Será? Ou não. Vou proteger. Pedro Gameplay? Salve. Pedro Gameplay? Eu vou proteger o Pedro Ronaldo agora, hein? É isso aí, hein, Pedrão. O nome da sala, Davi, é 3460. E tem vaga, beleza? Nossa, o Pedro Ronaldo pegou justo o Fenemê. Oxi. Ah, não, é o Eric? Pedro. Oxi, Eric. Oi. Escolhe aí, qual que você quiser. O Eric, quem ia ser o caminhão era o Pedro Ronaldo, mano. Eita. O caminhão chegou. A mesma cor do meu meme. Não, só tinha um fusão. Eu sou o caminhão, com licença. Eita, puxa. O Eric, quer ser da equipe preta junto comigo, mano? Ô, Pedro, você tem meu caminhão branco? Passei errado, passei. Era só um, na verdade. Era só um, na verdade.
Olha o Pedro me copiando. E vou seguir esse inimigo do Eric. Meu, a maioria é tudo branco. Ô Renato, era só um caminhão. É só um caminhão, velho, né? Né, todos os caras. Seguindo esse Eric aqui, esse inimigo. É um carro preto lá, o que é que tá aqui no alto? Ô mano, você tá entendendo que o Eric também tá? Ninguém falou nada? Não, é só um. Não, é só um. Eu falo, o Eric tá. Era só dois. É só dois, espera, velho. Sai, pega um carro, o branco ou preto, preto aí, é só o Pedro Ronaldo do caminhão. É só um caminhão, né, tudo. Esse é só um caminhão, né? É pra mim pegar carga pra onde? Para Caju. Mas você sabe, não, mano. Não pode falar não. Tá, já vou pegar aqui. Beleza, então. É Pedro, beleza, Beto? Quantas pessoas, irmão? Tá, pego. Vai entrar todo mundo de carro. É só o Pedrão, pra que preto, é isso, mano? Pra o... Ô, velho, pra que me carro? Carro preto ali, me carro. Porque o Eric ali tá de... Só o Eric ali tá de... Jogar o carro na minha frente dos pretos, eu posso tacar longe o carro? Não, ele não, não pode não nem bater no branco. Não, não pode bater no branco. Se atinge, se tinha um preto capotar o caminhão, já é. Você tem que bater no carro do preto. Boa. Na equipe. Olha o comboio aqui organizado. Então, eu tô falando isso. Se vir o carro da equipe preta tentar me parar na frente, eu posso, vamos dizer, vir que nem um doido bater, sem nenhum comboio aqui, não. Gente, era só carro branco. Não tem nenhum carro preto pra me ajudar, só tem o Davi. Salve, Reis. É... Anjo da guarda, mano. Anjo da guarda. Cadê os outros? Vai. Deixa eu abastecer pra gameplay. Pedro Oliveira, deixa eu abastecer, mano. Não, amigo, que isso? Nossa, eu deixei o fuso do Pedro mais socado. Que é meu, cupô. Eu tô meio... Mas nós tava sempre junto, pô. Ah, tá. Alguém mais tá de carro preto? Mas que é isso? Olha isso. Epa, ele me foi. Ó, preciso que alguém dos dois caminhões que estão parados virar carro preto. Gente, vocês estão com muito... Tá eu não era, carro eu preto. Ô, Pedro Gameplay, eita. Pedro Oliveira de Campos Souza. Bora parar um pouquinho, por favor, pra gente começar essa brincadeira? Para do meu lado aqui, galera da equipe branca. Para do lado do Pedro Ronaldo. É, Davi, vem aqui comigo, mano. É porque... O time é preto. Tem dois caminhões que é pra entrar de... Tu tá atrasando o caminhão pra fazer tipo
Aí, ó, Pedro Marques virou preto. Esquadrão armado? Bora, alinha aqui. Podemos ir? Escolta na lateral. Aonde? Sim, é Reis. Entra na sala. Mais cima, de onde está? Onde está essas barras de ferro do caminhão? É que não, Schneider. Ô, Schneider, eu já coloquei essas barras de ferro pra ninguém me entrar debaixo do meu caminho. Tá botado. Vamos lá, tropinha. Sim, Helena, tô bem. Não vou fazer nada, você não tem piso. Tirar isso daqui. Bora! Calma aí, Pedrão. Vamos esperar o Eric. Tem que esperar o Davi vir. Vai de carro aí, o Eric. Vai, o Eric. Posso ir? Entra aqui na sala, o Reis. 3460. Vai, já foram. Cadê o Eric Pontes? Vai lá, Renan. Ah, não, gente. Mas carro branco, não dá. Mas já tem outro carro. Vai lá, Renan. Ah, não, gente. Vai, Trau. Vai, bora, bora, bora. Bora, preto. Bora, preto. Já pode ir, já pode ir. Mas não pode entrar muito de preto, não. Vai, tá. Não, Reis, não pode. Ah, o carro é rápido. É só você vir aí. Tem que ser Fusion ou Jet. Nem, não, tem que ser Fusion, Jetta e os outros carros. Porsche e Mustang não. Protege atrás, protege atrás. Eu nunca brinquei, nunca vi essa brincadeira na minha. Carro preto, tira o carro. Deixa eu parar esse carro do caminhão aqui. Eu vou travando ele aqui. Tá, pega. Nossa. Tem essa não, o Reis. Não, mas se quiser vir não aí. Não é pra bater no Pedro não, velho. O carro branco. Tira o carro, tira. Vai, caminhão, bate. Agora começa toda a guerra. Mas esse cara tá na árvore, mano. Aí ele bate de cara na árvore. Oi. Beleza. Olha, Renata, ele tá. Toma. Pronto. Pronto, prendi ele, então. Prendi ele, prendi ele. Bloqueia o Pedro, bloqueia o Pedro. Bloqueia o Pedro. Tira o carro, tira o carro. Prendi ele, prendi ele. Você saiu. Ai, Schneider. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Acabou. Prendi. Prendemos. Equipe preta venceu. Tira os carros. Equipe preta venceu. Oi. É... Descontão, tá. Delícia. Seu... Calma aí, tropinha. Deixa eu fazer aqui uns. Não, Reis. Agora eu vou fazer brincadeira de polícia e ladrão, mano. Se quiser entrar, fica à vontade, beleza? Não, Reis. Agora eu vou fazer brincadeira de polícia e ladrão.
Mano, acho que não dá não. Acho que o que tem aqui era o monstrinho de choque. É, só o monstrinho de choque que consegue ir, mano. Mas deixa eu tentar de novo. Miguel tá jogando Crash, beleza, tropa? Por isso que eu tô falando desse jeito. Ah, não funciona também esse botão? Calma aí. Pera aí que agora vai. 3, 2, 1. Nossa, viado, não foi. É, não dá. Realmente não dá. Live tá desmutado, beleza então. Vambora. Bora lá, hein, tropa. Polícia e ladrão. Última sala. Bora lá, hein, tropa. Polícia e ladrão. Bora fazer no mapa novo. Essa brincadeira no mapa novo. Bora. Vamos da sala. 2190. Bora fazer no mapa novo. Essa brincadeira no mapa novo. Bora. 2190. Acho que é melhor não, o Reis. Catuporanga, tropa. Acho que é melhor não. Catuporanga, tropa. Pedro Marques, G ladrão, Renato ladrão. Deu um pouco errado aqui, beleza? Tudo bem, mano, tudo bem. Pera aí, vou te fazer uma figurinha. Olha, só os amigos sendo polícia. Só os companheiros são polícia. Quem é esse cara aí, projeto? Quem? Esse Jeque Gomes aí? É pra entrar de vermelho ou de azul? Olá. Poxa, Pedro Ronaldo, é pra entrar de vermelho ou de azul? É, vermelho. Alguém fala pro Pedro Ronaldo entrar de vermelho? É pra entrar de vermelho ou de azul? Não, de vermelho ou azul. Aí, o Pedro Ronaldo foi. Ele vai pintar de vermelho e vai ser ladrão. O que tá pra me trazer as polícias? Policiais, venham aqui comigo. Pedrão, posso falar? Oxi! Por que ele tá de caminhão? Já teve arrancada assim, ô, mano Max. Essa aqui é a última sala. Vem jogar com a gente. Mas podia vir um caminho? Não pô. É, os carros azuis têm que encostar no vermelho que ele não pode pegar, entendeu? Ó, o Gino de polícia. Venham, polícia. É, bugar. Bugar o quê? Vai bugar o quê? Policiais aqui. Pedro, bora fazer daqui até lá em... Qual lugar que tá vendo? Nova Terra. Qual lugar, Eric? Nova Terra. Mano, o farol não atrapalha em nada. Fica bugando o jogo. Atrapalha sim, o jogo fica pesado. Fica esse cara de jeito é ladrão, beleza? Esse cara de jeito é ladrão. Esse cara de jeito é ladrão, beleza? Desculpa aí, Gino. Mano,
superfície. Bora então, bora então. Bora então, ladrões podem ir. Bora, polícia! Bora, polícia! Bora, polícia! Bora que bora! Seus arrombadinhos. Partiu polícia e ladrão. 25 de bateria, dá tempo da gente fazer essa brincadeira. Valeu 10 minutos, bora, beleza, pronto? Bora ver. Eu aqui, ó. Pega esse cara que tá aí, ó, no meio dos matos. Bora vermelho. Eita, mas eu bati. Eita. Eu bati no Pedro Marques. Pedro Marques foi pego. Então. Desculpa aí, cara, porque eu saí do corpo. Pedro Marques. É pra ir aqui. Me ajuda aqui, azul. Me ajuda aqui. Cadê os caras? Os caras estão indo pra lá. Vem com essa aqui que eu tava ajudando o Schneider. Pera aí, é pra ir a Tema ou pra Bela Vista? Os caras estão indo pra Bela Vista. Estão aqui, Bela Vista. Ah, então é pra Bela Vista. Eu tô voltando pra aí. Não vale Bela Vista, tropa, é pra ir a Tema, gente. Poxa, não, eu peguei, tá? Pegou eu não, você nem pegou. Peguei sim, cala a boca. Me mata. Ronaldo, fica parado. Nem pegou, não encostou, Deve ser mentiroso. GK Gomes, tô indo atrás dele. Golzinho. Mentira, que ele me bateu. Mentira, não pegou. Cala a boca, tu também, que nem viu lá. Você me bateu. O cara nem me bateu. Ah, mano. Vendo o mapa aí. Cadê o GK Gomes? Ah, o GK Gomes foi pra lá. Mentiroso. Tô indo atrás do GK Gomes, tropa. Eu bati, mano. Que bateu? Eu já tava preso aqui. Para de briga, meu Deus. Olha se eu bati nele. Bora, Lua. Ajuda, Lua. Já tô pego, Gino, desgraça. Atrás do GK Gomes, não, tropa. Não tem como jogar com ele também, não. Ivo! Peguei um gol! Boa, Pedrão! Boa! Eu tenho, temos que ir atrás do GK Gomes. Tá parado. Eu ia ficar parado lá na trás da vida. Beleza. Cadê o GK Gomes, tropa? Aí, tá aqui. Poxa, não, você não bateu ali? Eu te peguei você, mano. Peguei o GK Gomes, tropa. Como o Lua, calma aí. Pera aí, tropa, rapidão. Você tá preso por ontem, galera. O que temos aqui?
É alguém salvar o ladrão. Tá dando ruim lá no Schneider, hein, tropa? Tem que ficar parado em um lugar. Pedro Gameplay, Gino. O Eric saiu da sala e os outros aqui. O é policial. O Edu Marques foi pego. O GQ Games foi pego. Pedro Ronaldo foi pego. Acabou a brincadeira. Acabou a brincadeira. Acabou a brincadeira, tropa. Beleza então, tropa. Tem que desligar aqui, tem que sair daqui, que meu carro tá ficando ruim. Tudo de informática e acessórios tem no... Já vou agradecendo a todo mundo que fez parte da live até agora, beleza? Vou agradecer a todo mundo aí que jogou, que discutiu, mas a gente já se resolveu e tudo mais. Eu vou ficando por aqui, beleza? Vou deixar o meu celular carregando e depois participar da live do LA, beleza? Então... É isso aí, muito obrigado a todos aí que fizeram parte da live, muito obrigado a todos aí que chegaram até aqui, beleza? Falou Pedro Gameplay, tamo junto, mano. Então, eu quero que vocês deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, para que meu canal cresça, pra gente ser famoso. Ah, e em breve eu vou postar um vídeo falando sobre um recado importante pra vocês, beleza? Falou, Davi, valeu por jogar comigo, mano, tamo junto. Depois eu vou lançar um vídeo de um recadinho importante. Eu preciso que todo mundo veja esse vídeo, beleza? Porque é um recado importante sobre o meu canal, beleza? É um recado muito importante sobre o meu canal, beleza, galera? Tamo junto então, tropa. Vou ficando por aqui. Quando eu postar esse vídeo, quero que todos vocês vejam, beleza? E tamo junto, tropa. É isso, eu vou ficando por aqui. É nóis. Até o próximo vídeo e até a próxima live, beleza? Fui!